Oi, Anya Foga. E no vídeo de hoje, Anya Foga vai ir no elevador mais assustador do Roblox. Você acha que Anya vai sobreviver a esse elevador? Quantos andares Anya vai conseguir subir? Vamos jogar! Ai, eu caí! Meu, pelo amor de Deus, já começou assim? Gente, eu acho que acabou o vídeo, porque eu morri. Gente, vamos tentar de novo. Foi muito bom. Ó, agora eu consigo. O que aconteceu? O que que tá acontecendo aqui dentro? Eu tô caindo no chão. Ai, eu levantei. Que barulheira é essa? O que que tá acontecendo aqui? Esse elevador não vai abrir? Ah, o elevador! Pode ir? Que legal! Parece que eu tenho algum tipo de backroom, só que na montanha. O que que tem aqui no final? Ah, não tem nada. O que que a gente tem que fazer? Eu tô brilhando, que bonito. É? Vocês ouviram essa risada? Ah, eu acho que não tem nada nesse andar aqui. Que andar tranquilo. Tem uns homens andando aqui com roupa de coco. Por quê? Que incrível, tem muita coisa aleatória acontecendo. O que que tá acontecendo? Meu Deus, corre! O homem ali vindo, o que que ele tá fazendo? Ele tá correndo atrás de uma pessoa. Morte de sequestro! Ele assassina a pessoa na nossa frente. Corre, ele vai matar o homem ali, ó. Tadinho dele. Não, ele vai não matar, não, socorro. Ele tá vindo aqui, socorro. Meu Deus, ele tá seguindo a Anya. Isso. Ah, o elevador fechou. Ok, sobreviveu o andar. Que incrível. Gente, alguém sabe o que tá acontecendo? Tem muita gente aqui comigo. O pessoal parece que tá fazendo uma baladinha aqui dentro, não parece? Ah, vamos dançar. Que legal. Me parece uma festa fantasia. Tem homem azul, tem homens cocos. Tá ficando tudo amarelo. O que é isso? Eu não sei o que é isso. Mas que legal. Tem tipo uns homens ali, estátua. Ah, meu Deus, tem corpo aqui. O que é isso aqui no meio? Tem um marretão aqui. A gente pode pegar esse marretão. Ia ser tão incrível pegar esse marretão e tacar na cabeça dos outros. Olha o Satã, corre. O que é isso? Tá fazendo reza brava aqui. Eu tava tentando entender o que ele tá fazendo, mas não tô entendendo. Isso aí é reza. Uma pessoa bebeu algum líquido ali e ficou doida. Moça, termina a reza aí pra eu ver o que acontece, por favor. Ó, corre, corre. Esse homem... Eu tô presa. Por que que sou eu aqui dentro? Meu Deus, o pessoal tá ali em cima se escondendo. Por que que se... Ele tá seguindo o cara. Como é que você tem medo desse homem? É um corcunda correndo atrás do cara. Correndo não, ele tá indo muito lento. Eu não teria medo desse cara, ele é careca. Gente, voltamos pra festinha. O legal é eu dançando muito feliz dessa pessoa aqui, muito neutra. Ele é aquela pessoa que vai pra festa e fica comendo salgadinho no canto. Eu acho que eu vi o Luffy pulando aqui. Ah, vamos chegar? Vamos ir pra outro andar. Olá, o que que tem nesse andar? Tem um buraco, vamos lá. Ui, corre. Eu tô num túnel. Que nojo, tá fedendo. Eita, diabo. É o Itch, o treco que vai vir atrás da gente? O que que tem desse lado? Não tem nada. Tá muito escuro. Oi, gente, vocês sabem pra onde tem que ir? É pra cá? Não tem nada aqui. Meu Deus. Ah, olha ali o Itch, o troço. Bica ele, moça. Cuidado. Eita, tá tudo escuro. Eita, tá tudo escuro. Tem que puxar meu pé, não, lombriga. Ai, meu Deus. Ah, olha ali, ele tá sendo... Ai, meu Deus, ele tem uma faca. Usa o coco de escudo. Joga ele em cima do homem. Ele tá matando a pessoa ali. Tadinha dela. Ela não merecia esse final. Eu vou só ficar atrás de alguém, porque ele não pega eu, né? Não é assim que funciona? Eu tô usando essa pessoa de escudo. Ah, eu caí de volta aqui. Ah, já sobrevivemos a quantos andares? 3? 4? Ah, muito bom em sobreviver. É só não morrer, sem dificuldade. Tem um gato muito triste aqui do meu lado. Olha, vamos ficar na minha visão. Olha, meu Deus, tá tudo piscando. Que divertido. É assim que é uma balada, né? Eu nunca fui pra uma balada. Um cara caiu no chão. Oh, o que é aqui? É uma floresta? Não tô convincente nessa floresta aqui. Florestas são assustadoras. Ouvi alguém. Olha o porco ali. Ele... Oh, esse é do Pig, né? Eu lembro desse jogo. Tem um buraco negro ali. O que aconteceu com a Pig? É pra entrar ali dentro? Eu tô vendo o pessoal ainda. Vou também. Eu sou variava com as outras. Que lugar escuro. Eu vou ficar no meio da galera, que eu não tô afim de me ferrar sozinha, não. Ficou rosa. Cuidado, moça. Tem uma louca atrás de você. Tá tudo bem, tá tudo bem. Não deixa a Pig te pegar. Sai daqui, Peppa. Meu Deus, é um porco com marreta. Eu nunca tinha visto isso na minha vida. Corra. Meu Deus, tem um homem brilhando atrás de mim. O que que é mais perigoso? A Peppa Pig com marretão ou um cara de coco? Eu tenho medo desse cara de coco, mais do que eu tenho medo da Peppa. Olha eles brigando ali. Ah, caí de novo. Sobrevivi, mas andar. Não é difícil, é muito fácil. Tem uma pessoa muito esquisita aqui. Tem muita gente esquisita aqui. Eu pensei que eles devem fazer skin
né? Olha, vamos analisar a skin dele. Esse cara tem um óculos muito legal. Eu achei ele super estiloso. Eu vi uma pessoa careca aqui com um sapatão. Você também é muito estilosa, moça. Eu gostei do brilho da sua cabeça. O que é isso? Uma dungeon. Eu nunca estive uma dungeon. Oh, é um labirinto. Eu vou sozinha, porque eu sou solitária. Eu tô vermelha. Ah! Mataram o homem ali. Alguém fica aqui perto de mim, porque eu não tô a fim de morrer sozinha. Pelo amor de Deus. Nunca fiquem sozinhos. O bicho pega vocês. Eu vou ir pra esse barulho. Eu fiquei curiosa. Olá. Eita, o pessoal correu. Ai, o Satã! Corre! Gente, por aqui não tem saída. Volta pra lá. Ah, é do meu ladinho. Moça, cuidado com seu umbigo. Ele vai morder. Tem como morder um umbigo? O umbigo é muito pequeno. Ele tá do meu ladinho. Socorro. Moça, eu ouço, eu escuto você. Ele falou no meu ouvidinho. Olá, Lulu, me ajude. Eu só tô correndo. Cadê ele? Ele tá ali ainda? Eu tô ouvindo ele falando. Ah, ficou tudo escuro. Ainda tem medo de escuro. Voltei pro elevador. Ui, ui, ui. Que perigo. Agora que eu vi, eu tenho moedinha aqui. O que que eu faço com essa moeda? Onde que eu posso gastá-la? Eu ganho muito dinheiro por sobreviver. Balada! Deixa eu passar, eu quero ver. Ah, não era uma balada. É que eu vi barulho de música. Que jogo é esse? Tem umas casas aqui. O que tem dentro dessas casas? Deixa eu ver, eu tô invadindo a casa. Que barulho é esse? É uma sirene. Eu não gosto de sirene. Olá, ó de casa. Ó o elevador aqui. Dá pra ficar no elevador também. Por que que o pessoal tá em cima das casas? É pra ficar em cima das casas? Que barulho é esse? Tem alguém fazendo um fufuzela. Esse homem aqui. Ai, o homem! Meu Deus, ele é gigante! Morde a canela. Meu Deus, eu vou sair embora aqui. O pessoal ficou ali, morreu? Olha, não se mexe. Ele é um poste? Por que que ele faz esse barulho esquisito? Ó. Oh. Voltamos. Estamos aqui de novo. E estamos abertos de novo. Oh, uma casinha. Chiu o quê? Eu não vou ficar chiu pra ninguém, não. Que eu não calo a boca pra ninguém, não. Cadê? Quem que mandou fazer chiu? Eu posso pular a janela? Se eu cabecear essa janela, eu vou embora. Oh, aqui é muito apertado. Vai vir um bicho rapidinho matar a gente. Socorro, abre essa porta. Ah, não tem nada lá fora. Que casa bonita. Apareceu o assassino ali na porta. Meu Deus, eu vou ficar desse outro lado. Já que ele tá ali, eu não sou nem besta. Apagou as luzes. Olha ele ali, ó. Ele entrou, corre. Meu Deus, ele é muito assassino. Socorro, pega esse pessoal. Tem uma mulher sentada no seu sofá, moço. Eu não tô fazendo nada, eu tô quietinha aqui na minha. Ô, matou mesmo, pelo amor de Deus. Eu vou ser cúmplice. Olha o homem, tá desesperado ali. Que dó dele. Meu Deus. Voltamos pro elevador. Ufa, ainda bem. Eu voltei aqui pra ver o que, que eu posso fazer com esse dinheiro. Que olha, eu tenho 2.475. E eu quero ver o que, que eu posso fazer. Oh, tem um andar de baixo. O que eu posso fazer com esse dinheiro? É muita grana. Olha, mola de cura, poção de velocidade. Eu quero essa poção. É só 199. Será que é com esse dinheiro ou é outro dinheiro? Como é que compra? Ah, eu comprei dois. Meu Deus, eu não vi que eu tinha comprado dois. Olha, tem campo de força. Tem esse treco aqui que eu não sei o que é. Tem um cara andando do meu lado. Sapatos rápidos. Uma tocha verde. Eu quero uma tocha pra ficar brilhando. Eu vou ficar linda. Sapata de foguete? Como é que usa isso? Eu quero também. Eu vou comprar pizza! Eu sempre quis comer. Eu já comi pizza, mas é que eu gosto de falar que eu sempre agora quero fazer as coisas. O que tem aqui embaixo? Poção insana. Ah, essa aqui é pago em dinheiro mesmo. Nossa, eu sou pobre. Não faz isso comigo. Vamos voltar lá pra cima. Eu vou comprar tudo, eu acho. Eu tenho dinheiro. Eu vou comprar esse aqui que eu não sei o que que é. Eu vou comprar poção de vida. Eu vou comprar super campo de... Isso aí. Eu vou comprar esse troço aqui que eu não sei o que é. Eu vou comprar mais isso aqui que eu também não sei o que é. E eu também vou comprar mais uma tocha. Pronto, eu tô pobre, mas eu sou uma pobre feliz. Tem área VIP, mas eu não sou VIP. Minha mãe falou pra eu ser humilde. Vamos entrar lá dentro de novo. Eu caí tudo, meu Deus. Eu caí sentada. Oi, moça, como é que você... Ai, eu tava falando com você. Não precisava ser desse jeito com a Anya, não. Estou aqui em pé. O pessoal tá machucado. Eu tenho tanto dinheiro agora. Eu esqueci pra que serve tudo do que eu comprei. Porque cada coisa faz uma coisa diferente. Eu não decorei nada. Tô ferrada. Eu só sei que isso aqui é poção de vida. Isso aqui é uma tocha, porque tá no nome. Ah, chegamos. Olá, eu tenho uma tocha. E eu não tenho medo de usar. Eu sou linda e estou brilhando. Não é desse daí andar aqui que tem a Peppa Pig? Moça, sobe aí. Meu Deus, só que a Peppa Pig. Na cara dela. Ai, meu Deus, ela explodiu. Eu não quis fazer isso com ela. Eu só quis socar ela. Não era pra tanto. Meu Deus, que escuridão. Cadê ela? Ela sumiu. Meu Deus. Ai, ela veio de mim.
Ah, não veio em mim não, glória a Deus. Eu acho legal que eles nunca focam da Anya, porque eu sou incrível. O que é esse 4 aqui? O que isso faz? Ah, eu posso pular igual doida. Ele nunca vai me pegar. Eu não gostei, eu fico batendo na minha cabeça. O que é esse 6? O que isso faz? Eu posso tirar nela? Eu não sei o que isso faz. É só um negócio na minha mão que eu não sei o que é. Meu Deus, que escuro. E esse... Ah! Eu caí. Não tô vendo nada. Eu vou pegar minha tocha e dançar. Tá tudo muito verde. Eu acho que o 9... Ah, eu fico muito rápida. Ninguém vai me pegar. Eu sou a pessoa mais rápida do Brasil. Ou de casa. É o chefe do Killer. Ele vai aparecer aqui, olha. Vamos ficar rapidinho que ele nunca... Nada. Olha, estou rápida. Ele nunca vai pegar a Anya. Na real, é horrível isso. Porque como é pequena, eu fico batendo em tudo. E esse 9? Ah, ele é um rapidinho. Mas não é tão rápido assim. Ele é só rápido. Cadê ele? O meu 8 faz o quê? Ah, isso é um negócio de proteção. Olha ele ali, que bonito. Eu vou sair fora daqui. Eu não tô ficando doida. Quem que eu vou usar de escudo dessa vez? Moço, você quer ser meu escudo? Você é feio. Cuidado com o homem. Cuidado com o homem. Ele é o morde. Meu Deus. Ali que eu tô. Ixi, ainda bem que ele não vai vir em mim, né? Glória a Deus, eu tô bem limpando meu cantinho aqui. Ele nem me viu. Olha, ele entrou lá dentro. Tadinho do pessoal que ficou lá dentro. Ah, coitados. Meu Deus, ele saiu. Tô enxergando nada. Ah, tô enxergando agora. Ah, eu caí. Ufa. Olha minha cara. Os bichos nunca querem pegar a Anya. Por quê? Eu sou uma pessoa tão gentil. Chegamos. Oh, escuridão. Cadê minha tocha? Parece Jurassic Park. Não parece? Tipo, tem um muro até. Eu posso pular? Ai, eu ultrapassei. Eu vou fugir. Que barulho foi esse? Eu tô pensando já em voltar. Socorro. Me sequestraram e me botaram no elevador pra sempre. Eu vi uma pessoa vindo pra cá. Cadê a pessoa? Socorro. Não tô enxergando nada. Ô, de casa. Vamos subir ali em cima, olha. Que barulho é esse? Eu não tô falando que é dinossauro. Ah, é dinossauro mesmo. Que legal. Meu Deus, toca a cara dele. Eu não vou chegar perto aí, não. Eu vou chegar perto. Vamos fazer churrasquinho. Eu tô queimando a boca dele, olha. Vamos fazer churrasco de dinossauro. O que que tá ali embaixo? O que que é pra fazer? O dinossauro tá rodando. Eu caí. Isso que eu vou. Vamos finalizando o vídeo por aqui. Se você gostou desse vídeo, não esquece de dar o seu like e comentar. Mindoim! Não esqueça também de se inscrever pra não perder mais nenhum vídeo do canal da Anya. Até o próximo vídeo. Tchau!